Oi, galera, deixa muito like, porque aqui no meu condomínio tem um monstro que eles falam que o nome dele é Zap. Quando eu tava entrando na minha casa, que eu tava saindo com minha mãe, que tá gravando. E aí, quando eu cheguei, tinha uma cabana lá. E deve ser o Zap. Né, mãe? É. Vamos lá. Você tá escutando algum barulho aí na sala, meu Eu filho? tô escutando. Mas, gente, eu achei que vocês não estão escutando, porque esse barulho tá muito baixinho. Mas a gente consegue ouvir. Vocês vão... Mostra a campana, mãe. Ai, meu Deus, quem que fez essa cabana? E deram alguma coisa pra cachorra brincar. Pra ela... Olha o barulho. Vai lá, meu filho. Vai que você tem que ser corajoso. Ai, meu Deus. Cuidado. Você sabe, gente. Tô escutando? Vocês também estão escutando? Gente, o barulho... Olha, a cachorra tá comendo alguma coisa. Eu vou ver o que ela tá comendo, gente. Ele tá muito perto, olha aqui. Caramba, que barulho foi esse? Mãe, a chupeta que a gente dá pra ela. Mãe, fica mais perto. Tá, vamos lá, chega mais perto. Levanta essa pontinha aí, Joaquim. Ai, eu vi uma mãozinha se mexer.